A floresta não é uma estrutura vegetal estática. Frequentemente ocorrem acontecimentos que são essenciais para a regeneração da sua dinâmica e diversidade. Um dos acontecimentos mais significativos é a queda de árvores de grandes dimensões a maior parte das vezes em consequência das chuvas intensas, ventos fortes e deslizamentos do solo. Uma árvore destas, quando cai, traz consigo todas as plantas que crescem sobre ela arrastando-as para o chão. Onde aquelas que conseguirem sobreviver terão de reiniciar o seu caminho em direção à luz. Mas a queda de uma árvore corresponde também ao início de um novo ciclo de vida para muitas outras plantas, porque ao cair, uma árvore abre uma clareira onde se encontra espaço e luz. As clareiras permitem assim a manutenção da diversidade biológica nas florestas.